montagem de um som caseiro de casa com módulos automotivos, aqui um, aqui o outro. No início eu vou usar só esse e ligação, alimentação com duas fontes de PC. Vamos precisar da alimentação de 12 volts, que é o pino amarelo e o pretinho, e o preto. E vão ser ligados ao módulo. O amarelo ele vem aqui, chega ao módulo e vai no polo positivo aqui do módulo. E ele também, o mesmo fio, tem que vir ao polo do remoto para poder dar a partida. E o fio preto ele vem, entra no módulo, no polo terra ou GND. E aqui a ligação das caixas. Aqui vai para uma caixa e aqui para outra. A princípio eu vou ligar esse módulo aqui, depois eu vou fazer a mesma coisa com esse. Eu vou deixar esse aqui só para os graves, esse aqui só para os agudos. E a ligação da fonte tem que ter um cabo que vem daqui na energia. No caso aqui eu vou adaptar o cabo para sair duas pontas aqui e só uma na tomada. E por enquanto vai ser assim. Aqui é a entrada de áudio. No caso aqui vai ser ligada a um computador, um celular, alguma coisa do tipo. Aqui na cabeça da fonte tem que fazer uma emenda do fiozinho verde com qualquer um dos pretos, senão a fonte não vai ligar. Tá feita aqui a emenda na cabeça das duas fontes. E aqui já está pronto para eu ligar no celular. Então aqui está funcionando, eu liguei nessa caixinha aqui de pendrive, eu adaptei. Tirei o fio do fone dela, puxei, liguei aqui. Porque com o celular não deu certo, porque esse módulo é entrada de alta. De alta amperagem, então para celular ele não funciona. Com esse aqui funcionou, mas esse não dá certo, que é entrada de alta amperagem. Então vocês têm que ver isso aí quando for comprar seu módulo. Comprar um que seja lá, ó, a entrada, low, de baixa amperagem, para poder funcionar com o celular. Mas vou aumentar o som. E tá o som depois de pronto. Liguei ele no computador, montei atrás dessa rack. Ele tá montado aqui atrás da rack, não dá pra ver, mas o parafuso aí atrás. E tá ligado no computador, é só dar o play. Eu não abri o som todo lá no módulo, deixei só na metade para não correr o risco de danificar os alto-falantes, que eles são pequenos para esse módulo e dá para perceber bem que eles não aguentam bem o módulo. E esse módulo aguenta um fone de 12 polegadas, que são só de 6, mas mesmo assim ficou um som bom, legal e bem alto.